Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about a youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visits. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no, I do. And I wish that I could build a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd come and get you, I can't forget you. Algumas meninas me pediram, né, para eu trazer aqui um vídeo mostrando como é a minha rotina da manhã. Então eu resolvi trazer para vocês. Queria dizer que nem todo dia eu faço isso, porque eu odeio assim rotina, gente. Eu nunca sigo criteriosamente uma rotina. Mas geralmente eu faço isso todos os dias. Acordo, escovo os dentes, tomo banho, lavo minha pele, passo hidratante, né, desodorante, perfume, tomo café, de café da manhã, né. Como vocês viram hoje, eu tomei um Ceylon, às vezes eu tomo Carinha Láctea, às vezes nem café da manhã eu tomo, gente, porque, sei lá, de manhã eu não sinto muita fome. E a minha rotina da manhã foi essa, às vezes arrumo a casa, às vezes não, às vezes eu saio, às vezes acordo mais cedo, às vezes mais tarde. Então eu resolvi trazer, né, o que geralmente eu faço todos os dias eu faço isso, porque atualmente eu não estou trabalhando, mas quando eu estou trabalhando, a minha rotina da manhã é bem diferente, né?
breve vou trazer mais vídeos aí para vocês. Podem comentarem, podem pedir, podem falarem aí o que vocês querem ver aqui no canal, que eu vou trazer sim para vocês. Vocês pediram rotina da manhã, trouxe para vocês uma rotina da manhã bem top. Gente, por favor, dê muito like nesse vídeo, porque deu muito trabalho para gravar, muito trabalho mesmo. Pois eu não tenho tripé, de manhã eu fico aqui sozinha, porque meu marido trabalha. E geralmente quem me dá auxílio pra gravar os vídeos é ele, entendeu? Quando eu gravo vídeo de receita, alguma coisa assim, ele que vai gravando pra mim. Mas hoje eu tô aqui sozinha, então eu me virei em mil pra gravar esse vídeo. Fui gravando tudo sozinha, com uma mão só e a outra fazendo uma coisa. Então, se puderem, dê bastante like, compartilhem esse vídeo com as amigas pra verem minha rotina da manhã, né? Pra se inspirarem. E é isso. E eu acho que eu falei com vocês, né, que de manhã às vezes eu arrumo a casa e tudo mais. Não trouxe arrumar a casa pra vocês, porque minha casa já está arrumada, já tá tudo limpo, porque ontem de noite me deu a louca, eu faxinei tudo aqui. Então, por isso que eu não trouxe, né, arrumando a casa pra vocês. Mas tem um canal aqui, vou deixar aqui nos cards, vídeo organizando a casa, limpando naquela faxina. E espero muito que vocês tenham gostado, tá, gente? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. You should hear it, oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit, I already do. Let's just break it down, to you and me uptown, dancing all around.